Boa tarde, Kathleen. Boa tarde, Theo. Bom, o motivo de eu ter chamado vocês aqui é porque a gente aqui da ONG tá com uma campanha de chamada Doe Seu Brinquedo. É porque tem crianças que, infelizmente, não têm a condição de ter um brinquedo porque o pai não tem muito dinheiro para ficar gastando com um brinquedo ou não sei o quê. Mas tem pessoas que não podem ter brinquedo. Então, eu vou precisar da ajuda de vocês para saírem pelo bairro pedindo pessoas que já são grandes demais para brincar com brinquedo, brinquedos para ajudar essas crianças. E a gente aqui da ONG vai doar no Dia das Crianças, sabe? Ah, a gente pode chamar outras amigas? Pode, pode chamar quem quiser. Pode deixar comigo. Muito obrigada, Theo. E aí, quem você vai chamar? A tua amiga minha. Amiga, você lembra de tudo? Eu acho que sim, mas eu tenho você pra me ajudar. Então bora treinar. Bora. Oi, boa tarde. Você tem alguns brinquedos velhos que você não usa? Eu tenho. Ai, amiga, eu acho que assim tá bom, né? Se consegue. Também. Então é isso. Ai, amiga, aqui que mora o menino da minha sala. Bora lá. Então bora. Caiu. Oi, Evelyn, o que você tá querendo por aqui? Colega Gabriel, a gente tá arrecadando uns brinquedos pra doação. Uai, doação pra quê, Sô? Uai, uma campanha pra... que nós tá fazendo pro Dia das Crianças. Ah, tá. Vamos ver se eu tenho ali. Deixa de ser enxerida. Eu tenho esse carro aqui, ajuda? Sim, obrigada. Tchau. Obrigada. Eu acho que eu tenho uma amiga que mora lá. Ai, amiga, eu tô feliz que nós conseguimos o primeiro brinquedo. Eu também. Acho que essa amiga minha também vai ter. Tomara, né? Ai, amiga, que felicidade, nós conseguimos mais um brinquedo. Confesso que eu achei que ia ser mais difícil. Até eu. Deu todos os brinquedos? Dei. Por que você não deu essa boneca? Ai, essa boneca eu ganhei quando eu tinha 3 anos, foi meu padrinho. É. Ai, não consigo dar ela. Mas não consegue por quê? Ai, Stephanie, porque ela é especial. Queria brincar com ela pelo menos só mais uma vez. Ah, amiga, então bora brincar de novo pela última vez? Insisto, mano. Eu vou arrumar esse cabelo dela que tá muito bagunçado. Enquanto você vai arrumando o cabelo, eu vou arrumando o berço. Vou dar uma enfugada aqui. Que é enfugada? Amiga, posso falar alguma coisa? Você não vai ficar triste? Não. Pra ela ficar mais bonita ainda, tem que colocar uma roupinha, né? Boa ideia! Lá em casa eu tenho tanto de retalho que minha avó costura e ela deixa largado. Bora lá! Fazendo um avião. Esse aqui ele é muito bom. Ele voa até 20 metros. Legal. Tchau. Obrigada. Ai, amiga, esse vestido vai ficar tão lindo na Vai Milena. Mesmo. Mas, gente, cadê a Milena? Calma, calma. Não tá embaixo aí, não. Vamos procurar. Vamos procurar, vamos. Calma, amiga. Alguém deve, às vezes, ter pegado pra te entregar. Calma, amiga. Bora procurar.
Olha, Yanni, bora perguntar pra ele? Você acha que me empresta atenção em boneca? Que tem, bora perguntar pra ele. Ah, fi, vamos. Ian, você viu uma boneca preta? Boneca preta? Não, vi não. Eu te falei? Calma, amiga, nós vai achar. Gente, vocês viram uma boneca preta? Preta. Sete não viu. Obrigada, gente. Ai, eu tô morta. Eita, já tomou banho? Já trocou de roupa? Ih, meu filho, hoje eu andei o dia todo. Uai, mas andou o dia todo por quê? Ah, eu saí atrás de doação de brinquedo por aí. Doação pra quê? Ah, pra campanha da escola que vai ter pra doar brinquedo pras crianças. E aí, deu tudo certo? No meu trabalho deu tudo certo, mas eu fiquei sabendo de uma coisa absurda. Que foi? Eu acabei de encontrar com a Manu e ela tava desesperada porque a bonequinha dela sumiu. Ela tava brincando com a bonequinha na rua e ela foi pegar um vestido pra boneca, porque a boneca tava pelada. Aí quando ela voltou, a boneca tinha sumido. Aí eu andei mais um pouco e sabe quem que eu encontrei? Quem? A Maria. E daí? Ela tava com a boneca da Manu na mão. Aí eu falei pra ela, Maria, essa boneca é da Manu. E sabe o que ela falou? Achado não é roubado. Você acredita? Nossa, eu tô com uma raiva. Ela falou isso? Falou. Uai, mas a Manu não é amiga dela? É. E ela tá fazendo isso com a própria amiga? Pois tá. Eu vou resolver isso agora. Onde você vai, Calô? Calô! O que é, Cauã? Quero falar com você agora. O que foi, Cauã? Eu sei muito bem o que você tá aprontando, viu? Que você tá arrumando, menina? Você tá inventando, né? Não tô inventando nada. As meninas lá me contaram, viu? Contaram o quê? Elas me falaram que você veio com esse papinho de achado não é roubado. Tá, e daí? E daí? Que isso daí é papo de ladrão. Em primeiro lugar, você para de apontar o dedo na minha cara. Segundo, que eu não roubei nada de ninguém. E você tá aí me acusando. Ué, não foi você que falou que não era pra apontar o dedo na cara? Quem foi falar a fofoca minha pra você, hein? Não importa quem falou. O que importa é que você pegou a boneca de uma pessoa e vai ter que devolver. Ah, é? Se eu não devolver, você vai fazer o quê, hein? A escolha é sua. E se você não devolver, eu mesmo conto pra ela que está com você. Cauã! Espera, deixa que eu mesmo conto. Mesmo Maria dizendo que ela mesma ia contar, o qual não resistiu. Foi na minha casa e me contou tudo. Quer dizer, tudo não. Ele disse que era para eu procurar Maria, que ela tinha uma coisa importante para dizer. Quando eu cheguei lá, a Maria confessou que tinha pegado minha boneca. Na hora eu fiquei com muita raiva. Depois ela explicou por que ela fez isso. Foi por causa da prima dela. E eu acabei entendendo. E aí, prima, como é que tá a escola? Minha escola tá super legal, que minha amiga levou uma boneca outra, que ela apertava a barriga dela, ela falou, te amo, te amo. Mas que legal! Você brincou demais com ela? Brinquei, mas eu brinquei mais com a da minha vizinha, que aperta a barriga dela e fala, bom dia, bom dia. Você tem que ver que bonitinha. Que legal, prima, pelo visto você gosta muito de boneca, né? E a sua, vocês nunca falam? A mim o quê? As suas bonecas, né? Ah, prima, meus pais nunca me deram uma boneca, eu peço eles, eles não me dão. Então eu nunca tive uma boneca. Nunca tive. Eu pensava que a Milena era só minha, mas não. A Milena tem a vida dela. Ela é um brinquedo. Então, eu preferi que a Milena fosse embora. Viver a vida dela com outra criança. Assim, ela poderia ser tão feliz quanto eu. Eu vou sentir saudade. Mas a vida é assim.